You think I'll ever get to be a sheriff? Not unless you mind your own business. By the memory of a song, while the rolling Rio Bravo rolls along, while the rolling Cine Clube. Oferecimento Pool, o Pool dos Gatos. ZYB 850, Rede Globo, São Paulo. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Apenas o tempo necessário para você despertar para um novo dia, uma nova vida. Logo estaremos juntos novamente. 6:30, Telecurso Segundo Grau. 7:00, Bom Dia Brasil. 7:30, Bom Dia São Paulo. 8:00, Show da Xuxa. 12:50, Globo Esporte. 1:00, Jornal Hoje. 1:25, Vale a Pena Ver de Novo, Brega e Chique. 14:30, Sessão da Tarde, Corruptos e Sanguinários, com Tony Curtis e Charles Bronson. 16:30, Sessão Aventura, Contrato de Risco. 17:30, Sessão Comédia, Primo Cruzado. 18:10, Pacto de Sangue. 18:50, Que Rei Sou Eu. 19:45, SPTV. 20:00, Jornal Nacional. 20:30, O Salvador da Pátria. 21:30, TV Pirata. 22:30, Minissérie, Jogo do Poder, primeiro capítulo. 23:30, Jornal da Globo. 00:30, Campeões de Bilheteria, uma cerimônia de casamento, com Desi Arnaz Jr. e Carol Burnett.